Bom dia, pessoal. Hoje estou aqui onde aconteceu o acampamento do grupo escoteiro Oswaldo Cruz. Eles já estão lá se preparando. Agora daqui a pouquinho já vai ter a cerimônia deles. Eles vão cantar o hino e vai ter uma cerimônia que alguns escoteiros que ainda não tinham o lenço, eles vão pegar o lenço agora. Tem alguns lobinhos que vão passar para a fase de escoteiro e alguns escoteiros que vão passar para a fase de sênior. Então vou ir lá gravar um pouquinho para vocês, um pouco dessa cerimônia aí, que é muito linda. Quem é mãe se emociona, porque eu me emocionei muito quando o Júnior passou de lobinho para escoteiro. E agora, daqui a uns aninhos mais, ele passa para a fase de sênior. Muito bem, atenção, tropa! Tropa firme! Tropa descansando! Tropa firme! Ao alçamento da bandeira nacional brasileira! Saudação escoteira! Olha para a bandeira e nós vamos ser Bom dia. Eu ia me sentar e todo mundo parado pensando. atenção, tropa firme! O voluntário! Baixa a mão. Tropa descansar. Vamos só um pouquinho.
Pessoal, aqui está as boinas dos sêniors e o lenço do escoteiro que não tinha lenço, que agora vai pegar o lenço dele. Atenção, tropa Aqui é a firme. bandeira Tropa descansando. do grupo. Tropa firme. Tropa descansando. Tropa, bom dia. Ali o chefe que está falando é o chefe de tropa. Aqui do meu lado se encontra o chefe Vanderlei. Lá do outro lado o chefe Carlos. Quão é importante a presença não tem condições ainda de tomar uma boa decisão, de tomar excelentes decisões. Então nós, como adultos, precisamos sim estar à frente. Demonstrou, né? Fraqueza. Nenhum. Nesse quesito.
são guerreiros. Tá? Ó. Abrace os filhos de vocês e continue incentivando. Certo? Bom! Sinal escoteiro. Esse sinal só é feito em que situação? Na promessa, tá? Certo? E essa aqui é a saudação escoteira. Muito bem, tá? Certo? Então todo mundo descansado. Todo mundo agora, toda a tropa. Tropa firmes. Tropa descansando. Tropa firmes. Muito bem, tá? Certo, pessoal? O que vai acontecer? Eu vou pedir para eles fazerem, tá? O sinal escoteiro, certo? E eles vão, quando eles fizerem o sinal escoteiro, vocês vão fazer a saudação. Certo? Tá? Porque vocês não estão fazendo a promessa. É eles. Eles vão fazer essa saudação. Tá, pessoal? Então vocês vão fazer isso aqui, ó. Olha para mim, ó. Que é o sinal escoteiro, tá? Com a mãozinha, ó. Mãozinha direita, assim. Certo? Ah, dos lobinhos, desculpa. Os lobinhos e as duas orelhinhas, tá? Vamos lá então. Tropa firmes! Tropa descansando. Prepara. Tropa firmes! Muito bem, então os lobinhos, né? E vocês fazem o, tá? Atenção, eu vou dizer para eles. Para a promessa, sinal escoteiro. Prometo fazer o melhor possível para cumprir os deveres para poder de minha pátria, obedecer a lei do Bem, tropa firmes. Tropa descansando. Muito bem.
ali está tendo a promessa dos lobinhos e a entrega dos lencinhos deles. Agora eles são oficialmente lobinhos. Assim, ó. Descansar, levanta a cabeça e... Ali pra mim. Pessoal, ó. Quem fez a promessa do bem vai receber essa insígnia, tá? É pra ser usada aqui, ó. Bolso, certo? É assim, ó, azulzinho pra frente, ó, tá? Vai no bolso assim, ó. Vai ser entregue pra eles ali, depois colocam, tá? O amarelo pra frente, desculpa, o amarelo pra frente, ó, aqui, ó, tá? Certo? Bem aqui, tá bom? Já tem. Aqui a Balu entregando as insígnias isso, bota no bolso. Lobinhos. Bota no bolso. Sábado que vem já tem que estar no Não, bota bem pra dentro do bolso. Bota bem pra dentro do bolso. Não vai perder. Bota bem pra dentro. Isso, lá no fundo do bolso. Lá no fundo. Lá no fundo. Tá? E agora ela irá entregar os certificados. Rafael. Segura a gente tá na mão e me olha aí. Tá tentando? Aí. Aí. Parabéns a Vitória. Olha lá pra Margarida. Parabéns, Vitória. Brian. Parabéns, Brian. Felicidades. Continua tudo nessa caminhada. Bianca. Nossa lobinha guerreira. É, Bianca? Olha aqui pra chefe. Olha lá, ó. Deu os 4? Muito bem. Agora todos assim, ó, com o certificado na frente, assim, ó, pra tirar uma foto. O chefe aqui lá atrás. Acho que se eu tiro aqui, eu vou Tira os dois chefes lá. Os chefes com os lobinhos. Tio, posso tirar assim? Sim. Tá? Muito bem. Os lobinhos podem ir fora. Se quiser entregar o certificado ali pro papai e pra mamãe, pode entregar, ou pra aquele lado. Quer sentar lá? Atenção, tropa! Atenção!
os maiores ali, os meninos maiores são os que vão passar de escoteiro para sênior agora. A tropa pode ficar à vontade aí, pessoal. Posso mexer as pernas? Alguém vai desmaiar? Hã? Alguém vai desmaiar? Não? Atenção, a tropa foi. Todas as etapas para o chefe Garais. Hoje eles vão receber um livro-guia deles, onde eles vão registrar todas as atividades, todas as etapas que eles estão passando, eles vão ter que registrar aqui, vai ter que ser assinado pelo chefe para ser aprovado para eles ganharem a segunda estrela. Então, né, ele é o lobinho primeira estrela, ele vai ganhar a insígnia dele. Ele já passa a ser um lobinho de mais adulto, né, de ensinamento aos primeiros que estão chegando. Três já estão fazendo esse trabalho já uns quantos sábados aí, acompanhando e guiando os lobinhos novos. Então hoje é com muito orgulho, né, que eu passo a seguir para esses três aqui, que são o meu mão direita e mão esquerda. Tá? Então continue com muito sucesso, trabalhando firmes. E em breves eles serão os lobinhos ouro de nosso grupo. Pega assim, ó, como tá pegando a Lorena, assim, tá? Pega assim e pega o coisinho. Sábado você já tem que ir, né? Uma insígnia. Sábado você já tem que ir. E mostra a insígnia bonitinha aí. Mostra a insígnia. Você sabe que tem que ser em exemplo, né? Isso aí, tá? Aqui, ó. Vocês vão ter que colar uma fotinha de vocês pra saber. Enfim, de preferência do uniforme. Deu? Uma foto deles de uniforme, uma fotinha 3x4 de uniforme aqui no livrinho deles. Cuidem, isso aqui é um documento que vocês têm, tá? Pode entregar para os pais ali, pode entregar rapidinho para os pais ali, pessoal, entrega ali para os pais ali rapidinho. Isso, aí, muito bem, pode entrar em forma. Atenção, tropa! Tropa firmes, tropa descansando. Muito bem, vamos agora então ao processo de promessa. Todos os escoteiros que irão fazer a promessa, certo? Os chefes podem tirar de forma e botar aqui um ao lado do outro. Quem é que vai fazer a promessa? Vai? Tá. Agora vai começar a promessa.